A gente muda de assunto para mostrar que a ressaca fez estragos na orla da Praia da Cerca. Durante a madrugada deste sábado, parte do muro de arrimo cedeu. Assim ficou o muro de arrimo da Praia da Cerca, depois da ressaca que atingiu o local na madrugada deste sábado. A câmera de segurança deste quiosque registrou o ocorrido. É possível ver que o mar batia forte no muro de contenção por volta das 3h30 da manhã, o que acabou provocando estragos. A dona Inamoto é proprietária do quiosque bem ao lado e disse que foi alertada pelo vigia do que havia ocorrido. Levou tudo. Aí o nosso vigia me mandou, né? Caiu tudo, mas o que que eu posso fazer, né? Dona Inamoto fala que ela mesmo passou a fita zebrada no local para sinalizar os estragos, mas ela disse que a Defesa Civil não chegou a ir no local. A parte que está ruim mesmo, já, né? Colocamos as faixas, as fitas. Sim, nós mesmos. Alguém da prefeitura veio aqui? Ainda não. A ressaca atraiu até a presença de surfistas na Praia da Cerca. O medo é que nessa madrugada a maré alta faça novos estragos. Realmente eu estava com medo esses dias porque está demais, né? Batendo muito. A quiosqueira pede à prefeitura que faça o reparo do muro de arrimo danificado e ressalta também a importância da revitalização dessa orla. Dá uma melhorada, não só para a gente que trabalhamos, mas para os moradores, né? Vizinhos, frequentadores que gostam muito. Inclusive, hoje de manhã eu já falei, né, que a praia é uma praia internacional. Vem turista do mundo inteiro até, que eu atendo aqui, né? Então, eu acho que podia melhorar um pouco, pelo menos aí os muros de arrimo, né, que está bem ruim há muitos anos. Pois é, a prefeitura informou que uma equipe técnica será enviada ao local para inspeção e tentará identificar possível solução para o problema.